Nós vamos orar, né? O preletor já está na presença do Senhor. Vamos pedir a Deus para que venha ungir os nossos ouvidos, a nossa mente e o nosso coração, para que possamos ouvir bem, meditar bem e gravar nas tábuas dos nossos corações a palavra do Senhor. Amém? Curva a sua cabeça, oremos. Senhor nosso Deus, Pai Santo, nos colocamos neste momento prontos para receber mais uma porção nesta noite, mais uma porção da Tua Palavra. O Senhor já tem falado conosco de muitas maneiras, através da leitura, através de testemunho, através de palavras, através do louvor. Pai querido, mas neste momento, o Teu servo irá nos trazer a mensagem da Tua parte. Eu peço ao Senhor que através do Teu Santo Espírito, o Senhor faça lembrar de tudo aquilo que Ele preparou para entregar para os nossos corações e que estejamos prontos para receber esta palavra. No nome santo de Jesus, nós oramos. Amém. Ainda de pé. A paz do Senhor. Bom estar com vocês. Eu quero que assente um instante, por favor. É uma alegria sempre estar aqui com vocês, em especial no dia de domingo, a convite aqui do pastor João Rodrigues, debaixo da bênção do pastor Demax. Nós não temos assim muito costume de sair aos domingos, porque nós temos ali uma igreja em que Jesus nos deu para pastorear. Mas hoje, o pastor João me fez um convite, não sei se foi terça ou quarta, e eu disse, olha, eu vou se minha esposa deixar ir, pastor. Aí eu falei para falar com ela. O pastor João convenceu, e aqui estamos, irmãos, para juntos prestar o verdadeiro culto ao nosso Deus. Como o pastor disse aqui, e o Demax e a pastora Arlene, também a sua esposa, estava aqui. Foi arrebatada não, né? Foi não, né, irmãos? Irmãos, vivemos aqui com muitas pessoas um grande momento da nossa fé, da nossa caminhada com Cristo. Sei que tem muitos que aqui estão ainda, outros já mudaram de cidade, mas fico sempre feliz em saber que aquela grande parte da juventude ainda serve o Senhor Jesus até nos dias de hoje. E eu sei que Deus tem novas coisas para todos nós. Se tem alguém aqui nesta noite que quer viver algo novo, Deus é capaz de fazer isso em nossas vidas. Mas para isso precisamos desejar, buscar e crer que Deus é um Deus do renovo. Às vezes somos podados para que possamos florescer até mesmo no deserto. Talvez tem muitos de nós aqui hoje está no deserto. Mas o deserto é tão importante na nossa vida como o oásis. E antes de nós estarmos ministrando a palavra, eu queria que você se colocasse de pé novamente. Aleluia. E nós vamos adorar o Senhor com esse cântico que os irmãos, os ministros de louvor e toda a igreja vai cantar, vai louvar e vai adorar. Tem a letra desse hino? Colocar aqui, irmão. Quem vai ajudar nós? Algo novo.
pé ainda. Feche seus olhos, meu irmão, minha irmã, meu amigo, que aqui se encontra neste local de adoração. Às vezes, queremos viver algo novo em nossas vidas e precisamos viver algo novo, experimentar o sobrenatural de Deus. E o Espírito do Senhor está aqui nesta noite para fazer com que a sua vida experimente algo novo. Eu quero viver algo novo. Oh, glória a Deus. Quero desaparecer. Caminhando amanhecer. Eu quero viver algo Tá? Pastor, vem estar com a gente aqui, nos dar essa cobertura.